Então, turma, aqui uma das coisas que eu quero falar com vocês, que eu vou mostrar, é um projeto que eu aqui, estou acompanhando o Rogério, enfim, que nós estamos fazendo em todas assim, as matas, as coisas que nós estamos passando, estamos fazendo, replantando árvores nativas, árvores da região, árvores de lei. Então esse é um dos projetos aqui que eu até queria deixar aí para vocês, também façam isso. E essa daí é uma maneira também de continuar a preservação. E às vezes árvores que é nativa dos locais estão desaparecendo. Então essa é uma das coisas que nós estamos fazendo. Esse aqui é um pé de jatobá. Vai demorar um tempinho, mas pelo menos está aqui garantido para o futuro. Cadê o... Pau-formiga dá muita flor, gente, e atrai, como disse, as abelhas, serve de alimentação para elas. Pronto. Esse aqui, uma muda de pé de chorão ou arroeira salsa. Cada lugar conhece de um jeito. Esse aqui, gente, é um pé de coquinho, um fruto muito utilizado, muito conhecido, muito utilizado para pesca de pacu, por exemplo. Esse aqui, aí estão vendo, vocês conhecem, um coquinho, muito acostumado por ser viscoso, pode ser alimentado. Esse aqui estava no chão, é óbvio, no caso de necessidade, vou lavar um pouco e pode comer. Lavar um pouco, vou comer. Docinho. Aproveitando esse pé aqui de coquinho, turma, dá pra ver aqui que tem como uma garrafa escura que o companheiro Rogério que colocou. Na verdade nós trouxemos terceira. Do que faz isso? Isso aqui é parte de um projeto dele que está trabalhando, de um meliponário, onde se trabalha com abelhas nativas sem ferrão. E esse aqui é um meio do qual você perpetuar a espécie dessas abelhas que estão sofrendo muito com o desmatamento. Então essa aqui é uma isca, se tem alguma colmeia dela perto, ela vem e vai fazer uma segunda colmeia, ou seja, você não precisa, algumas pessoas às vezes gostam, por exemplo, jataí, por exemplo, vai lá e derruba uma árvore. Não, jamais faremos isso. Nós colocamos uma isca para que se forme uma segunda colmeia, e essa colmeia aqui, nós podemos, por exemplo, levar para casa, para as caixas de abelha, no meliponário dele, e esse meliponário a gente vai começar a tirar outras colmeias, a fim de propagar a espécie. Fala algumas espécies aí que tem. Mandorim, mandaçaia. Então tem várias espécies, que ele falou, tem a mandorim, mandaçaia, jataí, tem a mirim. Guaraipa. Qual? Guaraipa. Tem a jataí preta, né? É jataí da terra preta. A da terra. Então são várias espécies até que ele tem, tá com várias. Então uma maneira aí da gente preservar as nossas matas, espécies que existem nela. Aproveitando o momento aqui, vou parar um pouco enquanto o companheiro está replantando, colocando mais árvores. Eu vou fazer uma mini fogueira aqui no formato Takuru. Ela é uma fogueira bastante simples, usada em algum interior do Brasil, onde ela é feita com apoios de pedra e o fogo fica no meio. Então vamos lá. Isso aqui está meio úmido, tá? E tá frio. Isso aqui
rouba o calor da sua fogueira. Então é como eu sempre mostro nas minhas fogueiras, faça inicialmente algo no fundo que vai ficar uma cama de brasa. Essa técnica é conhecida como feather stick, que nada mais é, turma, do que um graveto, alguma coisa que você vai passando sua faca e fazendo esses pequenos entalhes que se lembram pena, por isso feather stick, tal de penas. A importância de se aproveitar os recursos que você tem no local. Aquela hora eu passei ali pelo lago, falei, vou pegar aqui nosso birim, e nos será bastante útil. Como o apoio dela está sobre pedras, é fácil você mexer na sua lenha, na sua fogueira. Essa é a vantagem da Takuru. Aproveitando. Uma das coisas que vocês mais venham fazer para pegar as coisas no fogo, arrancar uma meia, pegar. Simples essa fogueira, não é, turma? Espero aí que vocês tenham gostado dessa iniciativa que nós mostramos, a questão de plantar árvores no local. Também é projeto do Rogério. Ele está trabalhando aí bons meses com miliponário. Ele tem conseguido aí aumentar essa quantidade de colmeia dessas abelhas nativas que têm desaparecido. Também aqui a parte da fogueira Takuru que eu tinha deixado, era uma dívida minha para mostrar. Uma fogueira feita com tripé de pedra. No caso usei dois, você pode usar fogueiras enormes, é muito utilizada aí na parte do interior, Pantanal, esses lugares, se utiliza. No mais também, o pouquinho que eu mostrei, lá é uma árvore que existe em vários locais, você pode comer, pode pegar no chão sem problema algum. No caso, ali tem disponibilidade de água, eu peguei e lavei ele, mas se não tivesse, pode consumir em qualquer situação. E mais, andar no mato não é equipamento, é como eu sempre falo. Você está ligado. Como eu disse, você viu, eu passei de lugar, falei, aqui tem esse recurso, que era os birinhos, junta, tá boa. Então eu falei, vou levar um pouco, que eu posso precisar lá na frente. Ainda mais numa situação onde você está andando muito. Mas, turma, eu sempre falo, participe do canal, tá cheio de dicas, cheio de vídeos. Podem deixar comentários, quer ver algum vídeo, alguma coisa diferente? Pode deixar que a gente faz. Quem não se inscreveu, fala, se inscreva, avalie nossos vídeos, participe com a gente. Aqui foi o Diego, o Rogério, o companheiro Matheus que está aí filmando pra gente. Queria agradecer a todos vocês. Muito